Olha só esse maravilhoso, sensacional saxofone tenor Selmer Série 3, que um amigo meu aqui de Curitiba acabou de comprar faz 2 semanas lá na Saxco, na Inglaterra. Instrumento fantástico, novinho, novinho, maravilhoso, veio perfeito. Mas é claro, né, a relação é da amizade e da confiança. Ele trouxe para dar um retoquezinho mínimo assim, uma tensão na mola, um ajuste microscópico, uma maquiagem pessoal. Um instrumento que dispensa comentários, maravilhoso, de baixo em cima no acabamento. Eu diria que o saxofone mais bem desenvolvido e construído da Selmer é não só uma preferência, mas também uma constatação. A construção do Série 3 é exuberante. Instrumento que você começa a tocar e não quer mais parar. Isso aí.